And let me get the baby a bath. Now. Ready? Oh, wait. Ready? Wait, guy. Oh, let's go. Yeah. Go. Ready? Not yet. Now I go to this side right here. Agora começou a fazer frio, bateu um ventinho. Remember, two of the eggs had snakes in them. Ah, do Marco. É uma. Two of the eggs are filled with spiders. Yeah. Red, Joyce, ready? Wait. No yet, Giovanna. Go! Oh, go get some eggs! Should they go in the older kids that way or? Anyway, you sure? There's a lot of eggs. Oh, wow. Not thousands, but there's a lot of eggs. Okay, I had 300, that wasn't enough. You had 300? Yeah, that was. Yeah, didn't seem like it. I go, oh my gosh. How's it going, Jonathan? That wasn't a lot. Bella. There, over there. Aí, Gi, ó, deixou um pra trás, ó. Atrás da casa também, gente. Ih! A Julinha tá arregaçando. Pega. Nossa senhora. Aqui, ó, no chão aí, ó. Aí, pisou. Nossa! Cuidado na descida aí, Lipe. Desce devagar. Muito louco. Olha lá tem, lá em cima tem também. Corre, Júlia, corre! Aqui, ó! Nossa, quantos! Foi aqui! Nossa, meu Deus! Acabou? Acabou! Eu acho que tem mais pra cá, ó, vem! Meu Deus! As crianças arregaçaram tudo aqui já. Aqui, ó. Olha aqui um aqui. Um grandão. Aí, ó. Arregaçou. Arregaçou, Julinha. Dá tchau pra câmera, Júlia. Dá tchau. Tchau. Acabou? Zoa. Oh, you take so much. Cadê, Gi? Vem cá, deixa eu ver. Caraca. Não. You have more? I've got it. Oh. Good job, man. Lipe. You take so a lot of eggs, hein? Não vale, Gabriel, não vale. Não, isso aqui não é ovo. Tá dentro, caiu de dentro. Tem mais aí? Ó, eu vou achar, hein. When you fire, you give me. When I fire, I eat my egg, no problem. You have more, Lippy? Come on. Look for this side. That side. Bella, você achou todos já? Let's go, Lippy. We find more. Let's go. Wait. Be careful, okay? Achou um monte, Pedrão.
Nossa, o Pedro achou um monte também. Nossa senhora, não, esse eu gostei. Abre, abre, Giovana. Que isso, velho? Regaçou. Vai dar. Aí não. Bela, Bela. Ah, não. Snow egg, I get. Eu acho que acabou, gente. Acabou. Vocês pegaram, foi tudo. Ih, começou a chover. Caraca, é muito ovo, galera. Vocês pegaram tudo. Coitado do coelho. Coelho é uma trabalheira danada. Vocês pegaram tudo. Cuidado com a cobra aí do seu lado aí, ó. É verdade. Bota a mão aí, ela vai te pegar. A Júlia pegou isso tudo, Júlia. Mostra pro tio, mostra. Nossa! Ela quer comer ovo, ó. SpongeBob. Ih! Que legal! E toma na boca. É, entra lá com o ônibus, olha que tá chovendo já. Tá chovendo. Dá tchau. Manda um beijo. Fala tchau. Até a próxima. Manda um beijo. Ah, e eu tô me vendo ali no espelho ali também.